Olá, minha amiga, seja bem-vindo ao nosso canal mais uma vez. Aqui nós já terminamos já o serviço de manutenção no jardim. Isso aqui é uma planta da minha Ana, que eu deixei ela aqui. Essa aqui é uma palmeira triangular também, eu deixei. Ali na frente também são outra. E aqui o serviço já foi concretizado, tá? Então tá fazendo um vídeo, vídeos antes, e esse aqui é o vídeo de depois. Espero que você goste do vídeo. Inscreve no canal para que nós possamos passar mais informação para vocês. Ok? Então, um forte abraço, fica com Deus, Deus abençoe.